Oi, pessoal! Hoje eu estou aqui com uma florzinha toda tecida. É uma flor margarida natural. Esta aula já está online no nosso canal e eu deixo para vocês o link da aula no final da aula de hoje e também na descrição deste vídeo, assim como também no site. O post estará lá completo. E hoje nós vamos abranger um outro tópico relativo a esta florzinha. Nós vamos falar sobre as uniões que nós podemos fazer com elas. Inclusive, estas uniões serão utilizadas na próxima aula que nós teremos aqui no canal, pois nós vamos começar a montar peças com a nossa flor margarida natural. Tendo já uma flor tecida e estando com uma segunda quase que por completo tecida, eu venho aqui com a metade da penúltima pétala tecida, um total de 10 pontos altos é o que nós usamos aqui em cada arco. Mas eu venho com 5 pontos altos tecidos, pois é exatamente no quinto que nós realizamos a união de uma com a outra. A nossa flor margarida natural possui 8 pétalas. Isso me dá 2 pétalas para cada lado da minha flor, imaginando que nós utilizássemos ela como um square. Bem, para unir, inicialmente nós vamos fazer com ponto baixo. Então, estando com o pontinho do arremate do quinto ponto alto na agulha, eu vou pegar qualquer pétala da que já está tecida, vou localizar, contando no avesso, 5 pontos no arco de pontos altos. Então, veja, 1, 2, 3, 4, 5. Eu passo a agulha pelo arremate do quinto ponto alto da flor já tecida. E aqui, veja, eu puxo uma laçada para fora. Aqui, pessoal, eu tenho a quantidade de pontos necessárias para fazer um ponto baixo. Eu laço e eu arremato. Então, eu tenho um ponto baixo que une as duas flores. Para a flor que está em execução, eu continuo tecendo ao redor do mesmo arco os meus pontos altos até formar a quantidade de 10 pontos altos nesta pétala. Estando com a metade da minha última pétala da flor que está em execução tecida, nós vamos mais uma vez observar na pétala do lado. Olha, aqui eu uni. Então, na pétala do lado, sempre do avesso, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5. E no meu quinto ponto de arremate do ponto alto da flor que já está tecida, eu puxo uma laçada e com nova laçada eu arremato. É o ponto baixo. Mais uma vez, eu volto a trabalhar a flor que está em execução para que eu possa, no mesmo arco, na mesma pétala, tecer mais 5 pontos altos e obter a pétala tecida por completo. Aqui você vê que eu já tenho 4 pontos altos da sequência final e agora aqui nós temos 5 pontos altos da sequência final. Vou passar a agulha no ponto inicial da pétala e aqui, veja, eu vou arrematar, eu vou fazer um ponto baixíssimo, né? Aonde nós temos a segunda flor tecida por completo e a união das duas realizada. Estando com a mesma situação do início da aula, onde a gente fez a união com os pontos baixos, nós vamos fazer agora com os meio pontos altos. Então, a diferença é que você vai dar uma laçada, vai novamente pegar a sua flor que já está tecida e do avesso em uma das pétalas. Vamos contar 1, 2, 3, 4 e 5 pontos altos e vamos passar a agulha e trazer a laçada para fora. Com a ideia do meio ponto, eu preciso ter 3 pontos na agulha. Eu laço e eu arremato todos os pontos que eu tenho na minha agulha. Desta forma, eu tenho a união feita com o meio ponto. E com isso, o espaçamento entre
Uma flor e outra é um pouquinho maior, porque o meio ponto é um pouco maior que o ponto baixo visto anteriormente. A continuidade, minha gente, é a mesma. A gente laça e volta a trabalhar a pétala em execução, tecendo os 5 pontos altos que faltam para a gente ter esta pétala totalmente encerrada. Então, aqui você acompanha o meu terceiro, agora você vê o quarto ponto alto. E você vê que eu faço aqui o quinto ponto alto. Olha lá, a pétala tá encerrada. Entre um gominho e outro, eu faço ponto baixo. Isso tudo a gente já viu na aula da flor margarida natural. E a gente volta a tecer a nossa última pétala, no caso, né? Aonde nós vamos aqui fazer 5 pontos altos iniciais. Você acompanha o meu terceiro ponto, agora você acompanha o quarto e o quinto ponto, aonde novamente a união deve ser feita. Para efeito de você ver a diferença, eu vou deixar esta união com o meio ponto e nesta pétala eu vou unir com o ponto alto. Então eu vou laçar, na próxima pétala eu vou contar 5 pontos altos, 1, 2, 3, 4 e 5, vou passar a agulha, puxo a laçada. A diferença do arremate deste ponto para o meio ponto feito anteriormente é que aqui eu vou arrematar de 2 em 2 pontos, ao invés de arrematar tudo de uma vez só. Então, eu passo pelo primeiro e pelo segundo, com nova laçada pelo primeiro e pelo segundo. Aqui eu tenho uma união feita com o ponto alto. Você deve perceber que esta união é menor do que esta. Aqui eu tenho um espaço maior entre uma pétala e outra do que aqui. E é claro que, se compararmos com a união feita com o ponto baixo, temos um espaçamento ainda maior. Olha só, gente, eu tô aproveitando e já tô trazendo para vocês um outro formato de união, aonde nós temos, além das flores unidas, duas pétalas abaixo, duas pétalas acima, nós temos também as flores que são unidas, olhem só, uma, duas, três, quatro, cinco pétalas, deixando uma, duas, três de lado, sem união. Temos também as centrais, aonde nós temos uma, duas, três, quatro pétalas unidas. Então, veja aqui, ficando uma, duas, três, quatro sem união. Na verdade, esta peça está sendo unida, está sendo tecida e será o tema da nossa próxima aula, aonde nós vamos começar a ter peças tecidas com a flor margarida natural unidas. E tendo duas florzinhas unidas, veja, duas pétalas com duas pétalas, nós vamos agora fazer a união aonde nós teremos uma, duas e três pétalas unidas, da mesma forma com pontos baixos, que foi a ideia inicial da aula. Lembrando que você pode unir com meio ponto, com ponto alto duplo, enfim, você pode utilizar outros pontos para fazer as uniões. Aqui nós faremos com os pontos baixos. Então, tendo uma terceira flor em andamento, eu estou aqui com uma pétala no quinto ponto alto, aguardando para a união. Vou pegar uma das flores, na verdade, como eu estou tecendo daqui para cá e eu tenho duas aqui unidas, esta é a primeira a receber a união com esta pétala, ou melhor, com esta flor. Então, eu vou pegar a primeira pétala sem união, então eu tenho aqui uma, aqui a próxima, e eu vou pegar do avesso o quinto ponto alto. Então, um, dois, três, quatro, cinco, passo minha agulha, puxo a laçada, eu ajusto, e aqui ponto baixo para fechar. Novamente, eu volto a tecer os 5 pontos altos para eu obter a quantidade de pontos altos totais desta pétala.
Vou tecer por completo, teço também o início da próxima pétala e volto já no ponto correto da próxima união. Minha próxima pétala com 5 pontos altos e vou fazer a união central. Então, eu tenho estas duas pétalas destas duas flores unidas, que também receberá a união com a terceira flor. Então, eu passo a minha agulha ao redor do ponto baixo da união das duas pétalas anteriores. E eu faço aqui um ponto baixo e eu volto a tecer os meus 5 pontos altos desta pétala para que eu possa formá-la por completo. Aqui eu vou somente alargar este ponto e eu vou mostrar para vocês a união acontecendo. Olha, então você tem uma união feita, a segunda união feita, e nós vamos para a terceira união. Vou tecer até a metade desta pétala e eu volto para unir com vocês. Estando com a minha terceira pétala da flor que está sendo tecida, aguardando para ser unida, mais uma vez, a gente vai localizar a próxima pétala da união. No avesso, contamos 1, 2, 3, 4 e 5 pontos, passamos a agulha pelo quinto ponto alto e aqui, veja, utilizando o ponto baixo, que é o tema da minha união neste caso, eu vou fazer a última união e eu retomo a execução das pétalas da flor que está sendo tecida neste momento. Mais uma vez, eu vou aqui alargar e eu quero te mostrar as uniões sendo feitas. Olha lá, as três pétalas unidas, todas em pontos baixos. E agora você vê por completo as três flores tecidas e unidas, como aqui a gente está apresentando com o ponto baixo. Não percam nossas aulas, porque a partir da próxima aula a gente já vai começar a montar as peças com as flores margaridas naturais e suas respectivas uniões. Eu aguardo vocês. Até lá!